Uh yeah, my life is lovely now. I'm focused on me. You said you were about to die. I guess the car is on eat. But see, I ain't even tripping Cause I just chose to believe that somebody gonna come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it. Now you. Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off, I fly And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere. Starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere. Searching for music for your next video. Bom dia, malta! Como é que é? Tudo bem? Tudo em forma? <laughs> grande piada, oh, oh Fred! <laughs> grande piada mesmo! <laughs> Pacientes mesmo, é preciso ter grande paciência! DM23, não estavas a falar sozinho que eu já aqui estava! Só que aquilo estava para ali a atualizar e... Mananana, nho, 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 nho. Depois deu um erro nos drivers... Estou a precisar de fazer uma limpeza também naquele PC. Ou montar um novo só para stream? Não sei, ainda tem que ver. Bem, agradecer aqui aos ouços. Muito obrigado aí então aos ouços do Manel, do DM23, da Juba, do Vasco Duty, EGN Game Over, Wig, Fabio Witbox, Devastator, BP Glock Master, Piazzola, Requeijão541, Godzinho21, Smash, PT, Big GG, Sports Gaming HD, It's Kraken, Facas2K, OneLive21. Da One Coffee One, Push, Easy Star, Miex 21, Bruno Malloy, Mocas Ninja, Everton Chaves, Vieiras Lounge, Vieja na Adrenaline, Ambush Him, Ultimate Max, Sandrinha, EGN Feirense SAD, Gongas Açores, El Chameleon, Kokes, Lealith, Suprema 04, Reaper Skull 1995, The Barrels Fate, Kuzuri, Pedro J7, Dead Mike, deixa-me tentar baixar isto um bocadinho. Estou com o braço aqui todo no ar. Fico... Ao fim de pouco tempo, dói-me o braço. <laughs> uh, not Nidro, Ask Why I'm Here, Natureza, Arumigo, Império Multimédia TV, Muscle FN, Macaco, Skeleton TTV, Motinha PT, Bisco Man, Changas, Sednaref, Isn, André Pacheco, Chato, Art Félix, Namcaps, It's Dark97 e David. Uh, Katerinchuk Muito obrigado então pelos vossos ouços Elkun, muito obrigado pelo teu follow Espero que gostes E que participes Entretanto já tínhamos tido 4 uh, follows Antes de começar Que eu estava numa stream Do Do Sigan E ele falou na nossa stream Portanto tivemos aqui 4 follows Do Milton, do Mighty Rock de Dark Musa e do Joker 87. Espero que, se ainda estiverem tiver, por aí, sejam muito bem-vindos. Se não tiverem, espero que venham a passar. Hello, Juba, tudo bem? Olá, Goalves. Soldier Boy, foste o primeiro DM, foste, sim, senhor. Manel, bom dia. O Manel é. Deixa-me ver quantos é que tenho. Pumba! Tudo na mesa. <laughs> é hey mesmo, arriscas-te a fazer all já sabes Pá, se, principalmente para quem é para quem é sub e quer ganhar pontos para o, o giveaway, não, conven, não aconselho a fazer isso, Pós restantes também não aconselho a fazer all-ins porque têm 50% de probabilidades de ganhar e 50% de perder uh, ao perderem os, os pontos todos, dois para amanhã se sair algum Giveaway ou etc. Que seja preciso pontos, depois queixam-se que não têm pontos, percebem? Mas é, é com vocês. Galinácio, bom dia. Já fiz a tua fatura, mano. Bom dia mama, tudo bem? Go tenho aqui também o teu upgrade para pa pegar. Agora temos ali um, uma máquina para montar. Embora tenha aqui um trambolho aqui no meio, o tal do Dual Core que levou um 4 core por causa da webcam. Estou a passar exagero meia hora para desligar o Windows pelo disco antigo, porque eu entretanto fui ao Windows antigo para ver dos drivers da, da webcam que está aqui atrás, uh, para ver se consigo no Windows novo ir buscar os drivers daquele. Bom dia, David, como é que é? Tudo bem? Participem aí nos giveaways. Quem não é sub, se quiserem dar sub, já sabem. Podem participar também no segundo giveaway. André, bom dia. Tudo bem? Vamos ter uma máquina para montar. Vamos, sim, senhor. Grande em volta aí do tamborino. Bom dia, Arte Félix. Grande andota do Fred. Eu vou lhes ler a andota. Um esperto pergunta a um sábio: Sabes porque é que esperas muito tempo nos hospitais? Pergunta ao sábio, porquê? Responde o esperto. Porque dizem que o tempo é o melhor remédio. E o sábio responde: Ah, por isso é que nos chamam de pacientes. <laughs> Piada seca. Ora, boas! Como é que é, causa? Tudo bem? Boas, Namcaps! Tudo em forma. Namcaps, o nosso primeiríssimo sub de todos os tempos. Daí, ter ali o first. E é muito bem emprego aquele first. É, é o primeiro e o mais antigo de todos. Boas, mama. Boas, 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 boas. Bruno, bu, Bruno Bispo, boas também. Ragados, adorem. Olá, estás boa? Esses os hosts todos hoje causam. Por norma, temos sempre muitos hosts. Também graças à equipa, né? a GN. O pessoal mete, mete a dar hosts da equipa automaticamente, certeza. Portanto, é normal que tenhamos... Uh, alguns hosts. E além disso o pessoal também que me vai conhecendo e chega aí muitas vezes chega e dá o host manualmente. Podem no pôr automático, mas, uh, mas já há muita gente que o faz manualmente e também não tem qualquer problema, obviamente. Eu agradeço seja manual, seja automático. Às vezes já não os agradeço todos porque já começam a ser muitos e também se torna um bocado cansativo, digo eu, para vocês estarem a ouvir uh, estes nomes todos. Mas quem dá o host gosta, gosta com certeza de receber uh, o seu agradecimento, penso eu. Babux, JP, Dr. Lover, Mamba, uh, muito obrigado aí pelos vossos hosts. Bom dia, Maxi, tudo bem? Tens um grande control pad da da, da PlayStation 4, todo personalizado, que eu vi, vi no, no Insta. x muito obrigado aí pelo teu, pelo teu host. O António Salgado deu um gambalol, acabou de dupla, duplicar os seus pontos. Babu, que se tem cá o disquinho, vens cá buscar um dia destes ou como é que queres fazer? Se quiseres que, que envie, uh, fala comigo aí por mensagem privada ou no Discord ou assim, que é para a gente ver o valor dos portos e tratar disso. Ok, Goalves? Fica à espera de sábado. Já, yeah, a gente sábado. Então, depois acaba de montar o PC, eu vou avançando, vou instalando o sistema operativo falta aqui o SSD, né? Yeah, falta-me aqui o SSD que a gente falou. Um, portanto vou instalando o sistema operativo que é para um, quando chegar, quando chegares montarmos a fonte e a gráfica e, e termos PC, né? Obviamente. Jungle, como é que é? Bom dia. Ora, não era mais fácil o cliente comprar uma webcam nova. É para DM? Era de certeza absoluta. Mas já é uma pessoa de alguma idade e é um bocado teimoso, estás a ver. E a webcam é uma grande cagada, porque eu há bocado finalmente consegui experimentá-la. Tipo, faço assim e parece que sou um cilindro. Ok, eu não sou, não sou quadrado, sou um bocado para o redondo também, né mas Mas <laughs> o arrastamento é tão grande na câmara que, enfim... É que ele vai... Se eu se lhe cobrar só tempo, ele pagava mais, muito sinceramente, ele pagava mais... Do que eu lhe vender uma webcam nova de 15 paus, daquelas que um gajo chega, liga no Windows e está a funcionar. No Windows 10, ou seja, o USB está tá a bombar. Bom dia, Jungle, tudo bem? Sempre na luta, diz o Fred, tem que ser, mano, tem que ser. Isto é, é, é uma luta todos os dias, é uma luta. A vida é assim, uh, mas também eu acho que se nós formos sempre pelos atalhos mais fáceis, também não. não nem sentimos as dificuldades, efetivamente, que, que a vida tem. Uh, eu com 14, 15 anos, não tenho certeza, mas mais ou menos com essa idade, comecei-me a levantar a, a cerca das 4 da manhã para ir para a Feira da Ladra. Apanhava o primeiro autocarro, o primeiro barco do Barreiro para Lisboa para poder ir para a feira. Uh, e o que tenho começou aí, portanto. Comecei a, ir a ficar ligado às consolas, compra, venda e troca de, de jogos... Comecei com a Sega Saturn, depois saiu e depois passei para a PlayStation 1 também. E depois comecei a vender e comprar e vender também as consolas mais antigas, que, que essas. E pronto, e, e assim foi. É, é essa a minha história, basicamente, de como a coisa começou. Ora, bom dia, réplica, tudo bem? Desconecta o SATA assim, desliga logo. Epá, é pois eu até posso desligar ali o cabo de rede, mas. Deixa só estar. Enquanto a gente está aqui à, à conversa. À espera do guido para tu mandares o PC. Fred, antes de mais tem que ser montado. Mas sim, é, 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 um, é um princípio, convém termos o dinheiro. XCAUT, boas, tudo bem. O Urano VX750. É verdade, meu. Eu não sei porque é que o cliente escolheu, escolheu isto. O cliente é que escolheu. Aliás, tem aqui o carrinho. O cliente mandou-me assim o print. Oi? o cliente mandou-me assim o print um, por e-mail a dizer quero isto e a única coisa que eu recomendei que acho que era mesmo essencial era trocar o disco de 120 para o de 240 porque são 12 ou 13 euros de diferença e tens o dobro da capacidade para 120 gb já não justifica de resto, ok é o que o cliente quer, é o que o cliente quer não está mal escolhido eu pessoalmente não ia para esta caixa por uma questão de estética, já é uma caixa com, com alguns anos Uh, mas pronto, faz o serviço dela sem problema. Acho que não punha uma coisa destas hoje em dia, mas mete -se sem problema. Olha, dê-me só um segundinho, já agora tenho ali o dono deste cliente, deste, daquele PC. Só um bocadinho, malta. Bom, Bom dia. Estou de volta da sua máquina. Desculpem lá pessoal, estava a explicar ao senhor e estava-lhe a mostrar uh, ali a live para ele ver que eu estou de volta do computador e da webcam dele antes que ele ache que eu estou Tô... a ignorá-lo. Agora tenho o telefone a tocar. Meus queridos, é, eu já vou agradecer isso tudo aí ao Ganda que deu um Ganda Sub e tudo. Deixem-me lá atender aqui o telefone. Espera, muito bem, bom dia. bom dia. Bom dia. Sim, sim, é o Sr. Bruno. Tenho aqui o seu número à minha frente. Eu assim que receber a encomenda... Há, o, ainda não recebi. O fornecedor disse-me que enviou ontem. Portanto, agora depende da transportadora. Uh, mas correndo tudo bem, chega cá hoje. Mas assim que chegar, eu mando uma mensagem. E você assim que conseguir, depois dá cá um saltinho, sem problema. Sim, sim, sim. Por norma até costumamos receber de manhã, mas depende muito da transportadora. Às vezes até pode acontecer não entregarem no dia útil seguinte ao envio de lá, mas sim no segundo dia. Já me aconteceu, portanto. Mas à partida, por norma, costuma ser no dia seguinte. Mas assim que chegar eu também aviso, não se preocupe. mando uma mensagemzinha. Fechamos às 19 horas. Sim. Ok. Pronto. Assim que chegar eu aviso logo, não se preocupe. Está bem? Tá, então vá, obrigado. Boa tarde, força, boa tarde. Olha, deixa-me baixar aqui um bocadito o som. Ora então vamos lá. Agora é que diz, a instalar, a trabalhar nas atualizações, 0% concluído, rocks, ganda PC, <laughs> ganda PC mesmo. Bem, o que é que eu não tinha ainda agradecido? Os hosts, antes de mais, Cristina, Travassos97 e o Dolor. A seguir, Ravenx88, sem juízo, muito obrigado aí pelos vossos follows, espero que gostem e que participem. Bem, Mocas Ninja muito obrigado pelo teu resub amigo. Somos, portanto, neste momento, 27 subs. Até ao 100 ainda falta um bocadinho. Vocês não me, vão, não me vão pintar o cabelo. Ora, 4 anos. Epá, não sei se aquelas fontes têm 4 anos, mas já têm alguns anos, sim senhor. Agora temos o um novo modelo, as VX também, mas já bronze. E até acabam por ser um bocadinho mais baratas. Mas como eu ainda tenho esta em stock, o cliente pediu esta, é na boa. A fonte não é nada má, a fonte é bacana. Ora, certo, manhã, certo dia de manhã vira-se uma amiga para a outra. Olha, ainda agora é o dia. Ainda agora começou o dia e já fiz um. Oi! E diz a outra: Olha, sorte a tua! Já tomaste o pequeno almoço? <laughs> Exatamente. Boa Chiscal, tudo bem? Como se faz gambalol, é ponto de exclamação, gamble, espaço, ou! Oh. Fred já ficou sem, sem pontos Babux, das 10 a 1, das 3 a 7 The Doberman, como é que é? Bom dia, amazing Império Multimédia Lian Silva, bom dia tem que ver se, se se apanha aqui o chat que já está um bocadinho atrasado ainda A Aviation Adrenaline, bom dia Uh, que era a Feira da Vandoma, sim, sim. Jungle, eu sei, é, no Porto é, é da Vandoma, mas já não existe. Estás a dizer, era, já não existe. Também me conheces do Doberman, da Doberman, da Feira da Ladra? E ainda continuas a ir lá todos os sábados? É pá, eu já deixei de ir. E cada vez que lá vou, tipo, tenho boa vontade de ir. É, vou dar a voltinha à Feira e tal. Chego lá, dou uma voltinha e tipo, só vi lixo, perca de tempo. É um bocado assim. Tens uma Nox 850 tão boa. Uh, sim, as novas, as TX e não sei o quê. Yeah, são muito fixe. Qual a fonte? Estás a falar daquela? Está ali. Uh, não, não é igual à de ontem. Zé de Pus bom dia. Tudo bem? cheio de leite, leitinho Sérgio <laughs> PT, bom dia, tudo bem? Cleópatra, muito obrigado aí pelo teu host vais trabalhar, dolor, obrigado, obrigado quantos watts precisas para esta gráfica? a 1660 Pá, não sei ao certo quanto é que eles recomendam as RTX recomendam 650 para cima, mas é só por uma questão de. Ora. Power requirements elas puxam 120W, portanto. Uma boa fonte de 500 watts, por exemplo, já deve chegar e sobrar. Mas, digo eu, digo eu, nem no, na página da Nvidia que fui parar, não, não diz. Vou, mas é ver se consigo acompanhar aqui. O, o chato, não é o chato, é o chato. Qual é que é a gráfica? É esta? 1660 Gaming OC da Gigabyte. Ui, isso assim deixa um gajo pensar a pensar sub. O quê? Para eu ser obrigado a pintar o cabelo. <laughs> Sabes de onde vem a lã virgem das ovelhas feias? <laughs> Se não achas esta fonte muito alta para o hardware. A fonte de ter watts a mais nunca faz mal nenhum, portanto não é um problema. Já estamos quase no Natal, é verdade, é verdade. Chubby, como é que é, amigo? Chegou o gorducho, não, é, não. O gorducho já cá tá. Que penteado, cada vez melhor o meu chapa. Opa, olha, quando ele for assim colorido, então. Ui, ui, ui. Mas a malta não dá os 100 subs, portanto é na boa. 100 não, não faltam 100, já só faltam 73. E é até o fim do mês, portanto. Relax. Sim, conheço te lá ainda vou lá. Agora, aquilo ao sábado. É boa de turistas. Pois, basicamente, só se vê a turistas. Coisas boas, nada. É Official Fever. É, manda pelo Discord, faz favor. Está bem? Obrigado. É mais fácil. Obrigado aí à Juba. Também por deixar logo aí o, o linkzinho. Ui, que andas aqui a fazer? Tem... E não pode vir. Então, hã? queres ver? Felizmente já vamos começando a ter alguma malta também mais conhecida uh... e também as menos conhecidas. Portanto, nós estamos cá para todos. São todos iguais. Aqui são todos iguais. Ah, mudou de local aí, ok. Qual é que é melhor? Esta fonte ou uma Simonic 620? Sisonic, sem dúvida, mano. Sem dúvida mesmo. Termos qualidade. Ok, Fiverr, ok, obrigado. O que é que é melhor? Um croquete ou uma alheira? alheira. E qual é que é o processador que recomendas para comer esses alimentos? Estes, olha. Eu acho que é era. desculpa, Chubby. Ó oh, Chubby, já lançaste o desafio do Croquete? É que eu já estou preparado, já tenho a foto para isso, Martinho. Buenos dias, hey guys. Aqui ninguém me conhece, toda a gente conhece. DM23, estás aí sempre, fortíssimo. Patada na porta, estás a falar só para o Chubby, mas eu falo para ti também. Bom dia, tudo bem? Se for a lheira de, de mirandela, manda vir com o ovo. Isto é bom. Bom dia, Psyclite. Tudo bem? God bless Covian. Covilhã. Covilhã, lol. Estas streams dão-me sempre fome. A malta começa a, passar, a falar de comida. A culpa não é minha. Quer dizer, às vezes até é, mas não interessa. <laughs> Lancei já a maltinha. Desafio do croquete, Discord do Chubby, Seção é desafio do croquete. Ok, ok, tenho que lá ir. Tem que lá ir. É que é o que é que é o prémio? É uma alheira? Está-se <laughs> bem, patada. Está-se. Já ouvi gente falar mal, deve ser das Sisonics. No entanto, a minha nunca deu problema. Mas tive, tive sorte ou Sisonic é bom afinal. Sonic é bom, meu. Não tenho tido razão de queixa. Agora, o pessoal a falar mal, às vezes falam mal. Uh, é, olha, eu já cá tive um, um rapaz a trabalhar que ele dizia: é, com ou sem razão é preciso é reclamar. Portanto, às vezes é um bocado assim. O pessoal com ou sem razão quer é queixar-se, quer é reclamar na mesma, percebes? Ok, Chavi. Malta, toca a participar aí no desafio do Croquete. Do Chubby Só pelo... Mais pelo fun obviamente Mas... Mas um sub Um sub no canal do Chubby é sempre Amazing Aperta Então vamos aos croquetes então Sub no canal do, do Chubby é um must Ya yeah, meu só que aquele, Aqueles emotes do, do... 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 aperta e do coisa é um espetáculo E do... Do amazing Então vamos lá malta vamos começar aí a... A montar o PC Tenho um senhor à porta que eu acho que ele está indeciso se entra, se não entra. Foi-se embora. <laughs> Estava à porta assim, tipo, uma perna dentro, outra fora, olhar... Foi-se embora. Está é bem. <laughs> Falcano, obrigado aí pelo teu host. Pedro Correia, boas, como é que é? Tudo bem? Até já, Xavi, Até já. Então, ora, memórias Trident Z é, é a melhor linha basicamente da G-Skill. São memórias com dissipador em metal. Neste caso, são duas de 8 GB, portanto, perfaz os 16 GB a 3200. Ainda tem um autolicante ou um Chrome, como preferirem. Bruno, muito obrigado aí pelo teu host. Xeródio, obrigado aí também pelo host. T.C. Silvas, bom dia. Tudo bem? Que caixa branca aconselhas? Pá, depende um bocadinho do que tu queiras, meu. Hum, eu gosto muito, por exemplo, da Cylon. É uma caixa barata, 40 paus. Agora depende do que tu queiras, percebes? Poderá ou não ser uh, uma boa escolha. Depende também de valores, etc. Processador 9700. Portanto, é um I7 da nona geração Intel. É um non-K, portanto, não é daqueles para overclock. Que também a partida não parece que seja assim necessário. Uhum, se não me engano, este PC até é é, é para... para um senhor também já com alguma idade, uh, não sei que idade é que tem, mas eu sei que já vendi um PC para o filho e agora estou a vender para o pai. <laughs> Malta do Alentejo também é top, temos muitos clientes também do Alentejo embora tenhamos muitos clientes do norte mesmo muitos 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 temos clientes pelo país inteiro felizmente e eu agradeço a preferência Malta é verdade eu tenho 5 bilhetes para a uh, XL no sábado mas a partida só só devo vir com os meus uh, dois putos Uh, portanto, à partida tenho dois bilhetes, se alguém quiser trocar por dois bilhetes para domingo uh, digam se, se eu não arranjar uh, troca, se calhar dou-os a algum amigo do, do meu filho ou assim uh, pronto, para não estar a, a deitar os, os bilhetes fora ou coisa parecida, né? obviamente Nox Nippon muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e que participes Good morning, diz o Bruno. Xeródio, bom dia. Olá, sou VIP. Thanks. És VIP, sim senhor. Eu anali Os VIPs foram analisados simplesmente por uma questão de pontos. Quem tem mais pontos um, passou a ser VIP. Mas também quem participa no chat... Ou seja, imagina que tu estavas sempre aí mas nunca falavas. Pá, se eu nunca tivesse visto o teu nick não te ia dar, não te ia dar a VIP só, por, só porque sim, né? Eu acho que a pessoa tem que, também tem que ir participando para se fazer notar, não é? É um bocadinho por aí. Não é, não é por mal. Eu gosto de todos os, vi, os visualizadores que estão aí. Tanto aqueles que participam como os que não participam. Mas, mas pronto, os que participam acabam por se, por se, se fazer notar, e, e, e já os vou conhecendo, é? É, um bocadinho, é um bocadinho por aí. Mas vamos começar a guerra de emotes, é? Também tenho da Calici. E se não me engano, até foste tu que me ofereceste o sub, oh Charodio. Deixa lá ver. Se encontra aqui. Ah, não, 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 já, não de, já não tenho aqui. Acho que foste sim, tu agora, da, ultima, da outra vez, porque já é o segundo mês que tenho um... oferta lá. Mas o, o outro acho que foi, foi, foste tu, não foi? Pronto. Da outra vez foi isso e sim, agora foste tu. Eu gosto da minha mulher, a Sally não conheço. <laughs> o norte é a melhor zona do país. É <laughs> isso toda a gente sabe. <laughs> não discuto. Quando a loja é boa, até para o cão se compra PC. <laughs> Ora bom dia. Para uma build branca que caixa branca RGB aconselhas preço e qualidade. Então deixa-me lá mandar-te aí o link da Silent para tu veres. O que é que achas? É branca é assim que me vem à cabeça logo de repente, sinceramente. Não quer dizer que não haja outras opções, mas está aí uma. Fiver, está aí. Rip, já não tenho pontos por causa dos tickets do giveaway. Então, mas não tens pontos, mas estás a participar no giveaway, portanto. Essa é a ideia. essa ideia. É essa ideia. O jungle tem boés diferentes. Brincadeira. Esse. Esse esse emote do, do Joga é Simples está brutal. Brin e depois tem uma cadeira. Está mesmo brutal. B. Franklin. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado aí pelo teu resub, mais uma vez. Uh, muito obrigado pelo teu apoio. Ganda Pedro B. Franklin. Melhor música da Twitch, sem dúvida. Também não conheço outro, mas não interessa. É o melhor, não é mesmo? <laughs> Enviei para o Discord uma build que vou comprar para me dares uma opinião e valores. Enviei pelo Discord. Ok, obrigado. Sim, a NZXT tem caixas muito bonitas. Não são propriamente baratas, mas tem caixas muito bonitas e boas. Atenção. Xarila, como é que é? Tudo em forma? Ajuda a mostrar também o seu... os seus emotes. Sim, sim, é do Joga Simples. isso sei, sei, da Jess. A Jess, por acaso, não conheço. Se a nível de assemblagem essa caixa é porreira, é. Até. Sharila, uh, muito obrigado aí pelo teu host. Força, entrem aí no Discord, malta. Entrem aí no Discord. Retomar. Processador i7-9700. 16 GB de, de memória. Trident Z a 3200. Um disco de 1 TB para armazenamento. Eu vou desligar este PC ver se eu consigo tirar daqui para, quando estivermos a montar, ligarmos aqui a câmera de cima. Trident Z de menta. <laughs> Bem bom. SSD A400 da Kingston. 240 GB. para relação qualidade-preço, é bom. Há melhores, obviamente, e mais rápidos. Um gravador de DVDs, leitor, CDs, DVDs, gravador, etc, etc. É... É tudo, né? Pronto. Grava, grava todos e, e, e lê todos. Todos, atenção, os Blu-rays não, né? Pronto. Lê, lê e grava CDs e DVDs. Mordas, bordas. É uma Gigabyte Z390 Gaming X. O PC, agora, à partida, vai desligar bem mais rápido. Não está já a instalar aquelas atualizações. Foi o que fez demorar meia hora. Agora sim, desligou. É bonita a motherboard. Simples. Não é nada do outro mundo. Mas é bonito. Mija na Rua, muito obrigado aí pelo teu host. Pratas, bem-vindo. Espero que gostes e que participes. Ora, tirar aqui o plastiquezinho. Vamos meter isto para aqui. Grande chipset. É, é um dissipador. O dissipador é que é grandinho. Ora, o que é que a gente tem aqui para retirar? Espelho já não é preciso. Vamos precisar dos dois cabos SATA. E ainda vamos ter que ir buscar outro em algum, la algum lado. Porque tem dois discos e um CD-ROM. Mija na rua, boas boas, tudo bem? O velhote deve ter as fotos todas em CDs. <laughs> Se calhar a minha fome é tanta que olhei para o lado na stream, tu começaste a abrir a motherboard e eu pensei que era um pacote de batatas. Ui, uh, tão bom! <laughs> Já aí umas batatinhas, mas depois um gajo suja as mãos todas de óleo e o pai depois não pode estar a montar o PC. Obrigado aí pelo osso também, ó Bifranklin. Anda, pedrocas. Pedrocas Bifranklin. Franklin. Opa ver aqueles filmes em DVD. <laughs> aqueles filmes. Pesadelo. Obrigado. Espero que consigas ler. <laughs> O cooler dos AMD 73700X, qualquer coisa. Vou atender de forma, maltinha, só um bocadinho. Sim. Era a mãe do meu puto, podia ser alguma coisa urgente, por isso é que gosto sempre de atender. Ora, o cooler dos AMD 73700x chega para o efeito streaming, basicamente. Pá, chegar chega. Se puderes colocar um melhor, ficas melhor servido, obviamente. Mas chegar, chega. Por acaso vamos montar um talvez amanhã. Já aqui tenho. Já ali tenho a caixa do cliente, tenho a bordo o disco, a memória, a fonte. Falta o processador. Um, ver se amanhã ou depois ele já aí está. Ora, mexer no hardware aconselhas a usar pulseira antiestática É pá, eu sinceramente nunca mexi, meu. E tenho loja há 16 anos e nunca me avariou nada por lhe estar a mexer. Agora é assim, pá, cuidado, né Quem tiver pôr no formato físico hoje em dia é porque é colecionador. Uh, sim Babu, se consigo, fala pelo Discord Fala comigo pelo Discord que é mais fácil Vais meter o teclado HyperX Iparec... alloy RGB Em promoção na Black Friday Mamba, eu não consigo Nem posso estar a dizer uh, O que é que vai estar em promoção uh... Não te sei dizer Eu sei que vão estar alguns teclados de certeza Esse Duvido muito Duvido muito, mas nunca se sabe. Uh, não, Mija na rua, ainda não tenho. Epá, eu não tenho tempo, man. É, eu perco, perco, atenção, perco, muito tempo aqui com os streams de manhã e depois tenho que tratar das encomendas. Uh, acabo sempre por não conseguir uh, tratar de muita coisa. Aliás, já ontem dei um, um leak, um leakzinho no Discord. Já cá tenho duas uh, 1660 Supers na loja, uma Gigabyte, uma MSI e ainda nem Comecei a colocar isso sequer no, no no site. Pinto o cabelo de vermelho, é pá, isso não sei, ainda não sei a cor, mas também não me parece que, que a gente chega aos 100 subs, portanto também não, não tem que me preocupar com isso. Quando é que é o Black Friday mesmo? É a última sexta-feira do mês, penso eu. Daqui tenho uma 1060, clock boost vai até 1762, mas ela chega até 1883. É normal? Sim, poderá ser normal, sem problema. <laughs> Ponto de exclamação, desafio. Raiz, <laughs> bom dia, tudo bem? Mama! Prodesi, boas, bem-vindo. Espero que gostes e que participes. Ora, Real Student Spongebob, Shine Official, obrigado aí pelos vossos hosts. Graças a vocês é que vamos parar por norma, não digo todos os dias, mas se calhar perto disso, vamos parar aos recomendados e acabamos por ir trazendo... Alguma malta nova que entra na Twitch uh, que não vai direto logo para algum canal e assim uh, aparece lá o, o, o meu focinho e a malta tipo o que é que este gajo está aqui a fazer? E, e vem cá ver, não é? Graças a vocês, claro. Ora, isto vai é para ali, isto vai é para lá. Paradésimo, muito obrigado aí pelo teu. Pelo teu host. Na boa, não custa nada, pois não, eh, os ossos não vos custa nada, nada mesmo, e, e é uma boa ajuda para, para o canal. Né? Olha, também não vos custa nada, nadinha, nadinha mesmo, irem participar no giveaway. Temos aí dois giveaways, um deles é exclusivo para subs, portanto aí sim é só para quem gasta eh, 4,99€. Por mês para nos dar um apoio, mas o outro uh, é completamente grátis, é para toda a gente e basicamente só tem que dar alguns follows e, e alguns likes. Mas também é follow aqui neste canal, é follow no canal do meu filho, é nas minha, na, na, nos meus Instagram, no meu Instagram, no Instagram dele, essas coisinhas. Portanto, também não é nada do outro mundo e podem, podem ajudar dessa forma também. Por exemplo, o Instagram termos 10 mil seguidores, estamos mega longe disso, temos 1.500, pai. Uh, no Instagram termos 10 mil ajuda bastante. Né? Porque aquela situação do swipe-up, aquilo é, é fantástico, né? porque tu metes uma publicação de qualquer coisa. Né? Imaginem, tipo. Whatever, vou buscar, vou buscar as 1600 para vocês verem. Tipo, metes uma foto, nova gráfica, já disponível. Swipe up, vai direto para, para o link que tu colocaste, né? é? Essas coisinhas ajudam bastante, né? Malta, stream online, swipe up. Ajuda, ajuda bastante. A malta pensa, o que é que este gajo vai montar? Será uma de... ucrânia ou uma ucraniana de biquíni? Giveaway, giveaway... Marreta, muito obrigado pelo teu follow. Espero que gostes e que participes. É tanta gente a fazer ponto de exclamação. Giveaway. Uh, Reles, não. Ainda não testei esse monitor, não. <laughs> Porra, focinho. Mas és lindo. Não te maltrates assim. <laughs> ah, é uma maneira, é uma maneira de, de falar, não... Tens os hastes ativos aqui. Haste? O que é que é o haste? O layout do site está feito em magento. Sim, a base é magento. Mas aquilo é... É alterado pela empresa que, que nos faz o site. Que era a Wilt. Eles agora acho que mudaram de nome. Mas não, acho que ainda diz lá Wilt no nosso site. Passará algo que eu também gostava de avançar. Alterar o site... Até porque o site fez no dia 11, portanto, fez há dois dias, fez oito anos que foi feito o lançamento deste site. Mas eu não me parece que o site esteja desatualizado. Mas pronto, há sempre pessoal que, que diz: Ah e tal, devias mudar, devias mudar. Só que eu para fazer um site novo tenho que avançar para também tecnologias novas e umas coisinhas novas, tipo ir buscar os preços e essas coisas e estamos a falar de 6 mil e tal euros de site que Me custa-me custa um bocado uh, porque eu quer, quero, quero avançar com as obras do Gaming Lounge ou seja, da loja nova eu já vos, já vos contei essas coisas mas, mas pronto uh, há sempre pessoal novo por aí nós já temos uma loja nova comprada uma loja com 240 metros quadrados ou seja, esta tem 70, para vocês terem uma ideia, aquela tem 240. Já temos a loja comprada, mas está ainda em cimento, portanto temos obras para fazer ali, muitas obras para fazer ali. Mas a ideia será ser um gaming lounge, ou seja, não só loja, ter a parte de loja na mesma, mas também principalmente ter computadores para a malta poder jogar, ter consolas, ter televisões para estarmos a ver uma stream. E poderem ir lá beber um cafezinho, comer uma tosta, qualquer coisa assim do género, e estarem e em grupo, estarem com os amigos, mas poderem poderem estar ali num espaço agradável para nós gamers que gostamos e sentirmos-nos em casa. portanto Só que as obras são para aí 40 mil euros, pelo menos pelas minhas contas, para colocar aquilo a funcionar. Em termos de só grades, são para aí 10 mil euros. Ar-condicionado, são para aí outros 10 mil euros. Portanto, provavelmente vai-me ficar mais de 40 mil. Mas pronto. A ver, vamos. Uh, estou à espera ainda de, de uns orçamentos. E depois sim, vamos avançar com, com o Gaming Lounge. O pessoal, quando eu contei isto, uh, disseram para ver se criava uma forma de poderem ajudar o Gaming Lounge mais concretamente. Portanto, eu já abri uma conta eu já abri uma conta só que ainda não tenho um, abri uma conta me... no CTT Express uh, no CTT Express lol. abri uma conta no CTT no banco CTT para poder um, para poder separar e ter essa conta mesmo para para o assunto portanto uh, vou Assim que tiver um bocadinho de tempo a ver se tiro duas ou três fotos ou assim, uh, e faço aí um postzinho automático para a malta de vez em quando ir vendo. Uh, se quiserem apoiar o Gaming Louds, qualquer coisa assim do género, eu dou o sponsor das pipocas. Já é um grande sponsor. Já é um grande sponsor. Já yeah, levei, levei choque ali na caixa. assim <laughs> uh, Xerode, muito obrigado aí pelo teu sub, obrigado pelo teu apoio. Manda essa gráfica pelo correio também. Bora? Queres, queres o nib da loja? Hã? Ah, isso não é preciso, não é preciso. Vais ao site, está lá. Nos termos e condições está lá o nib. Podes mandar o GIT na boa. <laughs> para a gráfica. Não é, não é para o Gaming Louds que isso é à parte. Isso é à parte. Mais uma vez, obrigado aí, Schröding. Muito obrigado aí pelo teu apoio. Portanto, neste momento somos 28 subs. Se quiserem descarregar a energia que, que possam ter, um, quando se tira as caixas do esferovita, é basicamente é quando se leva choque. De resto, por norma, nunca costumas levar. Mas se o quiserem fazer, se tiverem um computador a funcionar por perto, fazem umas festinhas na, na fonte de alimentação. Não, a fonte não vai crescer, não se preocupem. Fazem umas festinhas na fonte de alimentação, passam só assim a mão uh, e basicamente descarregam a energia e já não... Já não correm o risco de, de levar choque. Qual é que é a GPU? É uma 1660 Gaming OC da Gigabyte. Uh, sim, claro, o site tem back-office, né? onde, onde nós podemos fazer uh, as alterações e meter preços, etc. Eu é que agradeço, uh, Tuner. Gosto bastante das tuas streams e fazes um conteúdo porreiro de assistir. Continua assim. Muito obrigado, muito obrigado, sério. Tens de investir aqui para o norte com loja física. Jungle, nós já abrimos uma loja física aí no norte, em Braga. Mas pá, foi um projeto temporário. A pessoa que também ficou à frente daquilo não era. não era uh, o ideal. Sim, algum lado como tal. Se a loja é só online, não. A loja tem loja física, né? é? Que é onde eu estou a fazer a stream. Boa tarde. Boas. Tudo bem? Não, isso é da onde? Como é que é o. Ah, deixa o TP. Ok. Vou estando aqui horas, uma hora ou antes de uma? Eu estou aí antes de uma, se calhar. Está bem? Estou, estou, estou. Eu é mais meia hora, 40 minutos, hoje estou tu, tu, tu bacana. Está bem? Estou é é só aqui a é passar um chequezinho. Ora, 160 mil. Oh, tanto faz, é só para não estar a passear com a carinha, estás a ver? Está yeah. bem, deixa. Tá bem Vai comer, até já Está bem Finalmente, hoje é um dia mais Mais tranquilo. tranquilo Aproveito para com um amigo meu Que não se sente já mandava a engatar para almoçar Há ah, não sei quanto tempo Às vezes liguei E dizer, olha hoje, se der para almoçar Pronto, está feito tá Bom. Vá, força, obrigado. tchau, fica bem, obrigado Welcome, welcome, welcome Blá, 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 welcome Blá, blá, blá Já cá estou, desculpem lá a demora Fui só ali receber uma encomendinha Isto não era suposto estar aqui Era suposto estar aqui dentro. É, Desencaixou-se. Isto começa só de encaixe. Com as viagens, às vezes pode acontecer este tipo de cena. Não é muito normal, mas. Agora vou já ligar a câmara aqui de cima porque agora sim vamos começar a montá-la a caixa, claro. Como é que é, amigas? Tudo bem? Eu também recebo cheques, diz o mocas. <laughs> Tenho o back office pa, para, para poder aceder. Uh, adicionar artigos, tirar uh, preços, etc. Tem que ser para o, preso, pa, pa o Porto. Jungle, também há muitas lojas no Porto, meu. E sinceramente temos sempre o problema. Aceto uh, os boas. Tudo bem? Uh, temos sempre o problema. De, é preciso empregados e quem é que vai lá estar? E, e, Por mais que, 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 que queiramos, não é não é fácil ter, ter uma, uma loja. E onde depois o patrão não está, ou arranja as pessoas certinhas, ou então é, é um avacalho. Portanto, para já não passa pelos meus planos abrir lojas noutro, noutros locais. Uh, poderá passar sim ter malta que queira abrir loja, ser o dono da loja, etc. e usar o nosso nome, ou seja, fazer um franchise. Isso sim, isso é, é muito possível. Boas, Pedro, tudo bem? E sentirei, não há lojas nenhumas, pois. Pá. Porque também as lojas de, de, de rua e, e este tipo de loja de, de informática cada vez está mais complicado de se manter. Portanto, também é um bocado estúpido chegar e andar a abrir lojas à brava, a não ser que se tenha um, um arcabouço e uma quantidade de vendas que, que o justifique, né? como outras que, que para aí andam. Que o pessoal já, muitas vezes já nem compara preços nem serviços, não interessa. É... Ah, ali é mais barato. E pronto, e vão lá e enfim. E é assim. E depois quem, dá, quem faz outro tipo de serviço, outro tipo de atendimento, etc. Bom dia. Não ganha nada com isso que as pessoas não dão valor nenhum a essas coisas. É um bocado por aí também, sabe? Já está tudo entregue. Okay, este é mesmo sítio. Tudo entregue. Tu é que estás sempre a trazer coisas? Yeah. Não, estou em casa não? Vá, tchau. Não, não. Ora, entrega do motorista. Seguinte. E está feito. Já cá temos mais uma encomendinha do UPS para entregar a alguém. Neste caso, à Dona Maria, Aconte acontece muito. Acontece muito. Tipo, o pessoal uh, pergunta preços, anda, pergunta isto e aquilo. Achas que é melhor isto? Achas que é melhor aquilo? Uh, então, isso for assim, se for assado, etc. Mas depois chegam e vão comprar no outro lado. Epá, percebes? Portanto, será que vale a pena? Uh, estar a pensar em ter mais lojas, ou seja, eu investir em mais lojas, pá, se calhar não, vou investir vou, eu já te digo Dem. eu vou, vou investir sim numa loja que, que, pronto, que já está comprada, né? como já vos disse, do Gaming Lounge para ter um, um serviço ainda mais, desculpem lá a, a, a frase, ainda mais diferente, não é? Termos um serviço diferenciado onde possamos fazer N coisas, inclusive uh, um convívio de streamers, uh, torneios, etc. Porque, sinceramente, loja, loja física, o conceito, na minha opinião, não deve durar muitos mais anos. As pessoas muitas vezes não se querem deslocar, não se querem dar ao trabalho de se deslocar. Portanto, o pessoal quer loja perto, mas depois, se for preciso, não vai lá, não é mesmo? Porque depois, ah, vou comprar ali, eles mandam para casa e assim eu depois recebo em casa, não é? Ora, se também é verdade, para a semana a peça já deve chegar. É pá, eu espero que sim, a partir sim. tínhamos prazo de duas semanas, portanto. Aqui temos uma, mas roubaram, pois infelizmente também acontece, esse é outro problema. O que o que aqui há trabalha tudo com faturação e câmaras de vigilância. Pois aí está, o pessoal tem que se ir adaptando, né? Eu abri a loja, vendia jogos usados compra, venda e troca de jogos usados. Uh, vendia acessórios para telemóveis e tinha uma parede pequenina pequenina aqui atrás de informática porque eu tinha a loja toda aberta né? agora é que não tenho... tenho só ali um bocado à frente com um bocado de exposição e o resto é tudo armazém uh, pá, não justifica tar, tar, ter muitos espaços muita pessoal não depois a gente tem que se ir adaptando, e está. Depois comecei a ir mais para a informática. Depois, entretanto, comecei a vender gaming. Fui das primeiras lojas em Portugal a vender gaming e a apostar bastante no gaming. Mas agora tens as grandes superfícies todas a vender gaming, tens. toda a treta, entre aspas, não chamando nomes a ninguém. Está, toda a treta agora vende, vende, vende gaming. Portanto. Uh, Fiver, já fizemos. E faço ainda, mas sinceramente não tenho um grande apoio em termos de reparações para, para smartphones. Isto porque O meu técnico é 100% técnico, porque eu trabalho com um laboratório que o faz, né? uh, mas já o conheço também já há quase 10 anos ou coisa parecida. Eu trabalho com ele e ele, em termos portáteis, é 5 estrelas, é fantástico. Uh, eu muitas vezes digo-lhe, olha, tenho aqui um Asus modelo X, não liga. E ele já sabe qual é que é o problema. Smartphones, já não está assim tão, tão, tão Pá, não se consegue ter bons preços nas peças, não sei, sinceramente não sei. Mas fazemos, portanto. Fazemos. E, e reparo vários. Mas, por exemplo, Touch, ecrãs, Eu acho que conseguia fazer muito mais, mas tinha que ter forma de o fazer. Se calhar mais rápido e, e mais barato. Não sei. Boa, simulator, tudo bem? Então, mas afinal, o que é que é isso da UPS? O PS é uma transportadora, meu. Uh... É uma transferidora tal como a Ocetit Express, como a Cronopost, etc. Andam a ver no quanto custa? Sim, se pões. É... O pessoal vai ao quanto custa, é normal. Nós também estamos no quanto custa. Mas é assim, tu vais ao quanto custa e vais pesquisar um artigo qualquer, aparecem-te várias lojas. Cada clique que tu dás numa loja, o quanto custa recebe no mínimo 8 cêntimos. Portanto, como vês, isso é um grande negócio. Para o quanto custa? Porque para a loja nem por isso, não é? Porque só... Se, se forem 50, 100 pessoas visitar artigos todos os dias, né? imaginem, 100 pessoas, 8 cêntimos, vai dar 8 euros. Ah, são só 8 euros, está bem, mas com as margens que temos, estar a ganhar... Uh... Pessoal, tem um cliente lá à frente, vou, só, só um bocadinho, espera aí que eu vou colocar aqui a cena do, do cliente. Uh... E venho já e já vos conto. Malta, entretanto o cliente está atendido, mas estou só aqui a receber uma encomenda, está bem? É, é rapidinho. Rapidinho, rapidinho. Não partas isso que não vale a pena. Olha é o que <laughs> Mas é louco custa muito dinheiro. Tá? vá, da força, foi. tchau, fica bem ora, então vamos, vamos lá vamos lá então, já se riram aí já se riram aí que, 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 que o cartoon que fizeram grande cartoon Até porque o futuro das máquinas falamos sobre como vão ser as máquinas. Epá, pois. Ainda no outro dia estávamos a falar uh... aí o futuro poderá passar até por não termos que ter um computador físico na nossa, na nossa mão, na nossa casa. Não é? Poderá passar por termos simplesmente uma box para aceder à internet, uma televisão que acede à internet, algo desse género. Não é? uh, Entropic e PT Lusa, obrigado aí pelos vossos hosts. Com de SCADINS, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e que participes uh, WK, processador. aconselhos é até 350 paus. Ora, então vamos lá. Aqui ao Império Multimédia, processadores. Preço: tens sempre o problema entre aspas de se preferes AMD ou Intel, mas Intel. É um i9-9700. É o que estamos a montar hoje. Se for AMD que prefiras. Tens aí esse. Que é o 3700X. Que vamos montar à partida. Entre amanhã e depois. Aí num upgrade que temos ali para fazer. Ok WK. Ora, se meteres lá dentro um café vais ganhar muitos clientes. Sim, a ideia é ter a parte de café também no, no Gaming Lounge. Exatamente. Secretárias Gaming. É tudo Gaming agora. Pá. Depende, há secretárias gaming muito fixe, mesmo não é muito fixe. As grandes superfícies é muito mais caro, pois é. Mas, mas é assim: a, a maioria dos pais, né, vão com, com o menino ali a, ao centro comercial e passam numa grande superfície, pai. Compra-me estes fones. Achas que o pai vai pegar no telemóvel? Deixa-me lá ir ver quanto é que isto custa na internet. Epá, é olha aqui, nem Império, multimédia custa menos 20 ou 30 euros do que, do que eles vendem aqui. Achas que eles vão dar esse trabalho? É? E mesmo assim, depois, mesmo que, que vejam, epá, é custa menos 20 euros, mas portes e tal, nem vão ver quanto é que custa os portos, mas portes e tal, já se calhar já não compensa. Nós temos os portes a 3,5 euros, né? Portanto, se calhar até compensa. E no dia útil seguinte recebem o artigo, mas epá. É Obrigado, FIFA, obrigado. Olá, olá, gostosão. <laughs> Sou eu, pá, tudo bem? <laughs> bem-vindo mais uma vez. Mister uh, TPT, bem-vindo, espero que gostes e que participes. Faz isso por conta própria? É capa. Ó capa, FIFA, depois a gente vê isso então. Pá, eu conheço alguns jungle, eu conheço alguns, e, e inclusive espanhol, mas a qualidade depois do material às vezes é uma dor de cabeça. Não sabia que era pago quanto custa. Pois é, é, é um bocadinho isso. A malta não sabe, mas depois. <laughs> o Mocas Curto é o, o cartoon que fizeram para mim. E quase que o grande problema é sites como. Exatamente, Miegas, exatamente. E esse, tipo, esse tipo de, de grandes, grandes cadeias também arrebentam bastante o mercado, né? Quem fez esse cartoon todo sexy foi o Dino dos Morangos. Intel, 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 Intel. Pá, quem é sub pode utilizar aí o nosso logotipo da Intel em vez de escrever Intel. Ah, vocês não são, nenhum nem outro. Ok, sorry, sorry, sorry. Ragazza, como é que é? Tudo bem? Vamos chegar aos 100 hoje? Pá, neste momento estamos 99, portanto é possível. Grande t-shirt. Pá, esta está quase nova mesmo. Por acaso tive que andar lá a olhar para baixo porque eu, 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 eu sou um bocadinho preguiçoso, né? A mulher chega, mete as, as t-shirts na gaveta. E eu, por norma, é sempre aquelas primeiras que estão ali, tipo, duas, três primeiras, é quase sempre. Mas hoje, tipo, epa, esta já está muito velhinha. Epá, esta é boeda verde. Esta, esta usei ontem uma igual, não vou vestir outra igual, senão o pessoal acha que eu ando sempre com a mesma roupa. <laughs> Foi um bocado assim. tão mal, está tudo, diz o Reaper. É o Reaper. O modo. É, é o segundo modo mais desaparecido. Ou será o terceiro? Hum... Não sei. Olha, comprei a minha cadeira no Império Muito há uns bons aninhos e no outro dia um amigo meu está a ver a tua Twitch e por acaso entrei aqui. Não é para meus panteras tu. Uau! É verdade, sou eu mesmo. Que é isso? Tens no t-shirt? Que é isto? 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 É o microfone. Microfone wireless. Wireless. Olha, temos aqui o unboxing deste. Desse microfone. Quem quiser ver. Ora, uma ajuda de um setup para o torre de edição de vídeo. Mister, é mais fácil mandares pelo Discord. Vais ao Discord, ponto exclamação Discord. Vais ao Discord e falas comigo lá. É mais fácil do que estar aqui em live a tentar explicar, fazer orçamentos não sei o quê. Uma. Uma. Fazer, responder um. Algo tipo, ah, qual é que é o processador? Isso, ok, agora muita coisa, depois começa, começa a ficar cansativo. Uh, aqui um novo osso do macaco. Já tinha caído, mas pronto. Ora, RJ, bem-vindo, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e que participes. Devias fazer merda com o cartoon nas camisolas. <risos> Lol. <risos> Estás mais magrinho ou é da t-shirt? Por acaso ontem disseram-me isso também, tipo, que está mais magrinho. Eu disse que era a minha mulher que não me dava comida. <laughs> Tens de fazer um, um giveaway disso para ganhar. É sempre as mesmas. O fofo. O oh, Adoro. Ausente mas presente. Eu sei, Reaper. Eu sei. Eu sei que também andas a tirar a carta e tudo. Portanto, é normal. As superfícies... E as superfícies grandes deviam fechar o fim de semana dando oportunidade às pequenas superfícies de poderem vender mais. Ah, dobra, mano. Isso é, isso é muito relativo, meu mas sim, eu percebo o que é que tu queres dizer, mas. Conto, tenho ideia que a é malta em Portugal não opta muito pela Amazon. Mas porque os preços praticados nas lojas de informática portugueses são bastante competitivos. Pá, em alguns casos sim, são com certeza. Tens de começar a criar comando para te ajudar a colocar as coisas. O que é, meu? Pá, pois, se for para edição, se calhar a RAM já fará falta, né Para gaming, 16 GB chega perfeitamente. Eu só edito no Paint, preciso de 32 GB. Yes! <laughs> tipo YouTube? Ah, ok. Olha, mas por acaso apareceu aí. Podes ajudar simplesmente, a, simplesmente, a stream simplesmente seguindo as nossas redes sociais. Mas por acaso acho que não está aí YouTube. Ah, essas coisas. É, é, pá. Há sempre muitos comandos para, para se ir criando, mas aos poucos, com com a com o irmos fazendo as streams, é que vamos vendo o que é que vai fazendo falta, né? Eu agora estou neste momento ainda estou a utilizar o Streamlabs, mas comecei a utilizar o StreamElements, portanto estou naquela fase de transição em que tenho as duas. É? Mais tarde provavelmente vou passar só a utilizar uma delas. Uh... WK pede no. Pede no Discord, é mais fácil. Ora, quando são cenas de informática que vão ser pela loja física. Que há aqui em Gaia, Porto existem muitas. Exatamente. Ainda há bocado estava a dizer isso. No Porto já há muitas lojas. E o pessoal está a dizer Ah, devias abrir loja no Porto. Há tantas lojas no Porto, não é? Não. Ok, eu sei que Império Multimédia não há nenhuma, mas. Nós não podemos estar em todas as cidades, nem, nem, nem pouco mais ou menos. Portanto, isso é um bocadinho. O tópico, né? não, não vale a pena. É um empregado, mesmo que, que paguemos o ordenado mínimo, um empregado não custa aqueles 600 e não sei quantos euros. Né? O empregado custa bem mais do que isso. Porquê? Porque tens que pensar que tem o subsídio de férias, tem o subsídio de Natal, portanto... Nesses meses recebe duas vezes o, o, o valor. Uh, além disso, ainda tens, uh, ainda tens as despesas de segurança social, seguros, etc. etc. Portanto, tu quase que tens que contar basicamente com o dobro do, do ordenado. É pá, não digo exatamente o dobro, mas um ordenado de 600 e tal euros, tu tens que pensar que aquele empregado te custa mil euros ou mil e poucos euros. Por mês, né? E quer queiramos, quer não, há, há empregados e empregados. Há empregados que se preocupam com isso e tentam trazer uma mais-valia para as empresas. Outras não querem saber. Tipo, ele só tem que me pagar no fim do mês e acabou. Eu, se ficar aqui a coçar uh, o saquinho o, o dia todo, não há problema porque ele chega ao fim do mês e tem que me pagar. É pá, né? Se pensa. Se se pensarmos assim, as lojas vão fechar, simples. Infelizmente, quem diz lojas diz empresas. É, é tudo um bocadinho assim, né? Nós temos é que tentar ser uma mais valia para. É? Imagina que eu ia trabalhar para o outro lado. É? Eu ia para lá e eu tinha que tentar fazer com que o meu patrão ganhasse, ganhasse líquido sempre mais do que o que me tem que pagar a mim. Basicamente é um bocadinho assim, percebem? Pelo menos é assim que eu penso, né? Ora, o Cara Sem Dinheiro e Chester14k, muito bem-vindos, espero que gostem e, e participem, tá bem? Ism, como é que é? Radis da One, bom dia, tudo bem? Exatamente, conto. É impostos, é, é tudo, meu. é tantas coisas, é tantas coisas mesmo, enfim. Com que ordem montas o PC? Pá, não tenho uma ordem específica, mas por norma meto o processador na borda, depois as memórias, o cooler, mas uh, depende. E depois isto com a conversa às vezes ainda é pior. Mandei um salve, por favor. Salve aí, caro sem dinheiro. Tudo bem? O que falta no Porto é mesmo uma Gaming Lounge, um spot onde a malta possa ir beber um café uma... ou uma cuca. O que é que é uma cuca, med? Pois lojas aos pontapés. Aí está, percebes, med? É essa a minha ideia agora. Vou avançar para o Gaming Lounge. Não quer dizer, se o Gaming Lounge funcionar bem, não pense efetivamente em e aí sim abrir outros espaços fora do Pinhal Novo. Né? Mas como Gaming Lounge e só loja, só loja já não dá. Entre aspas, já não dá. É ponto de exclamação, corrimão, uh, para ver os clipes. Ou ponto de exclamação, magia, etc. Um amigo meu tem um carro na Uber e também teve de abdicar do empregado porque simplesmente o trabalho uh, worth não valia a pena. E acontece, é mesmo isso, oh Wizard. Porque muitas vezes se ficarmos naquela, tipo, ah, o gajo paga-me na mesma. É, o gajo paga-te na mesma, mas vai pagar quê? um, dois, três meses, depois vai chegar a uma altura que vai ver, ok, este, este empregado não me traz rendimento, não me justifica, não é? Dark, boas, bem-vindo, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e que participes. Que teclado recomendas num preço acessível? Depende do que tu queiras, de do que tu gostes, etc. Mas um dos teclados neste momento que eu não me importo nada de, de recomendar é este. este custa 25 euros, se não me engano. É mecânico e tem RGB. Vou só aqui mandar aí o link, que é para vocês verem o que é que é. É 28,90€. É o preço dele. E está aí. que é cerveja. Ok, ok. É uma marca de cerveja em Angola. Conte. Mas eu, eu tento ver os dois pontos de vista. Né? Porque eu aqui sou patrão. Mas também já fui empregado. Eu já trabalhei. Por conta de outros. Não trabalhei muito tempo, uh, não trabalhei muito tempo, mas já trabalhei por conta de outros. Portanto, eu tenho noção também do que é que é. Né? Mas isso é. Mas sim, a maioria das vezes o patrão acha que o empregado tem que fazer 5 mil euros e o empregado acha que tem que estar ali a coçar o saquinho e não fazer nada. Pronto. Como é que é, Edux? Tudo bem? Comprei um Chrome cubano na Império já durou anos, pelo preço é muito bom. Cuca é a minha gata. <laughs> Chega a malta nova e a juba manda o clipe da térmite. Cuca é a minha cadela. <laughs> a minha cadela chama-se Estrela, o meu gato chama-se GG, que é o abreviativo de gato gordo. E a minha gata é a Mimi, porque quando eu fui pescar, ela miava como se não existisse amanhã. Portanto. é assim. É, sim, sim, havia a Far West, eu sei, Dark, eu sei. eu sei. É isso também que me assusta um bocado, né? Eu quero avançar para a cena do Gaming Lounge e já vi vários a fecharem. Qual é que é o problema? Né? É má gestão? É o pessoal que quer e diz que isso é da fixe e eu quero e vamos e torneios e estar lá com os amigos e não sei quê e depois não querem mexer o rabiosque? Né? É... É um bocado, às vezes, também me deixa assim um bocadinho com o pé atrás, mas pronto. Bem-vindo, Ultimato. Tudo bem? Cara sem dinheiro, eu já te mandei salve, -me. Salve para o Brasil, tá? Este, te este teclado não tem cherry MX. Tem... Uh, tem outros quaisquer que são mais acessíveis, né? como é óbvio, né? para ter este preço. Pá, não sei se é o Zool, ou Temo, se, se é outro qualquer. Não sei de cor e ele aqui também não diz. Mas é mecânico mesmo, mecânico, não é, não é semi-mecânico ou whatever. Boas, capa, tudo bem? LOL, diz o B. Franklin. Como é que é? Vou ser despedida, só estou aqui para mandar o clipe da termite. Não estás, não, senhor? Ah, não é para mim, é para o Brasil, está bem. Já mandei para o Brasil. Tu vais à loja, se quiser jogar como é, tens que pagar. A ideia é essa: pagar, não muito, mas tem que pagar, né é? Tipo, pelo menos aí um euro e meia a hora, digo eu. Ora, além disso, a Tim tem que ser uma para ganhar o seu pãozinho. Acho que são aqueles clear, etc. Acho que aqueles gastos elétricos é o resto. Assim, não. Deixo não ser super black, não preciso usar o, material, o martelo em cima, ok. Não sei o que é que vocês vão, vão estão a falar. Hoje vais aumentar a média? Epá, eu espero que sim. Eu espero que sim, né? é para isso também que estamos cá todos a uh, trabalhar e estamos cá a. Uh... temuro. É algo assim desse género, X-Scout. Acho que sim. Filipe Pastor e capa como é que é? Tudo bem com vocês também? Manda encomendas aéreas, manda sim senhor, faz aí, ponto de exclamação, voar. 4 horas 6 euros, sim. Diria que é um luxo. Epá, se, se tivermos em conta que vamos ter que ter PCs minimamente porreiros, né? Como é óbvio, não vamos ter, não vamos lá meter a Core i9 com RTX 2080 Ti, e etc, né? É porque no mínimo quer ter 10 PCs. mas quer ter aquilo preparado para dois para amanhã, quando eu quiser fazer um torneio, se for preciso, colocar outros outros 10 PCs, o permita, né? Tenha tenha espaço para isso. Mas a base serão sempre 10, 10 computadores, portanto. Eu a minha ideia é fazer 10 PCs aí na casa de PCs na casa de 1000 euros Portanto, se calhar configurações tipo, tipo este aqui... Ou com, com um bom i5... Em vez de ser um i7... Levar um bom i5... Uh, para levar uma gráficazinha também porreira... Mas à partida deverá rondar algo assim deste género... Como este que temos aqui hoje... Que é um... Vou, vou dizer este... Que é um i7-9700... Tem uma gráfica GTX 1060 Gaming OC... Uh, tem um SSD... Tem mais 1 um Tera de armazenamento... 16 GB de, de memória... Tem o gravador de CD-ROM, como é óbvio, isso nunca iria colocar na vida, não tem lógica. Uma uh, motherboard Z390 Gaming X. Pronto, o essencial já, já aqui está tá falado. A ideia será provavelmente máquina dentro deste género, mais ou menos em termos de características para, para o Gaming Lounge. Porquê? Epá, porque assim, qualquer pessoa, entre aspas, que queira ir lá uh, jogar um bocadinho... Ter uma boa máquina não quer dizer que seja melhor que a de casa, mas ter uma boa máquina, ter, ter uma boa experiência de jogo, ter uma boa experiência de internet, ter uma boa experiência de estar lá com os amigos, percebem? É essas coisas. Uh, Rest of My Life 2015, o Onyx, boas-vindos, espero que gostem que participem. Pedro Correia, obrigado aí pelo teu ouço. Conhecendo várias horas até deves conseguir fazer bootcamps lá. Sim, será uma ideia. 1.1200 euros deverá ser suficiente para um PC para esse tipo de coisa, sim, à partida. Mas tu, se tu pensares bem, são 10 PCs. 10 PCs, se forem 1.200 euros, são 12.000 euros. E não estamos a falar no monitor, teclado, rato, cadeira. Percebes? Portanto, facilmente, facilmente se gasta bem mais do que isso. Bandida Sofia, bem-vinda e muito obrigado aí pelo teu, pelo teu follow. Espero que gostes e que participes. E a conta da luz? <laughs> pois, esse vai ser outro problema. Vai ser outro problema, mas pronto. Pô, de exclamação Marbles, diz o, o, o Babux. <laughs> Descobri que existe um Gaming Lounge em Viseu. Exatamente, o PC que, que tivemos aqui, uh, teve aqui para aí umas duas semanas, era desse Gaming Lounge em Viseu. Já o visitaram? Quem é lá de perto já o visitou? Uh, vale a pena, gostam? Gostam do conceito? Eu, eu vendi os 10 PCs para esse, para esse Gaming Lounge. Uh, mas pessoalmente, sinceramente, nunca, nunca o visitei. Gostava de visitar, mas ainda não tive. Uh, não tive disponibilidade para. Bom dia, Marco. É só ali receber uma encomenda do GTT Express, malta. Só um bocadinho. É coisa rápida. Tá, obrigado. Só confirmar se isto é os smartphones do cliente que ligou há bocado, que eu assim mando-lhe já a mensagem. Isto é... 30 segundos, malta. Nem um minuto é. Acho eu. Ah. Exatamente. Então temos aqui já mais um Mi A3 branco e um Mi A3 azul que foi com o cliente. pediu Eu tinha um azul em estoque, mas mandei vir outro para... Olha, espera, estes são os dois brancos. Mas não há problema, tenho ali o azul. Portanto, posso mandar mensagem já ao cliente. Ora... ora então boa tarde falei em multimédia já cá temos os smartphones já cá temos os temos os smart Ora, então vou só mandar a mensagem ao cliente: 9, 3, 2, 4. 9, 3, 2, 4. E pronto. O resto não precisam de saber. <laughs> Se as cuscos queriam cuscar o número de telefone do cliente, não é? Se fosse de uma jeitosa, então já estavam todos a apontar. Colapso logo. Ora bandida, muito obrigado aí pelos teus 10 bits. Acabadinha de chegar e já, já a contribuir. Agradeço muito uh, o teu apoio, está bem? Diz o número assim ligamos todos. <laughs> eu tinha 20 PCs para clientes e 10 numa sala para torneios e bootcampos. Pá, isso é muito investimento, percebes? Maifi, eu prefiro Intel, mas uh, a AMD está com prestadores muito bons. Atenção, muito bons mesmo. É mesmo o Temo, ok. Viste, tinha razão. Podem ser o Temo do estilo red. Sem problema. Viana é o do Américo. Podes enviar se quiseres, uh, Ultimato, podes enviar. Mas vais lá ao Discord e manda-me manda manda pessoal. É mais fácil. Qual é que é o meu recorde de viewers? 151. Uma coisa assim. Sim, o investimento é enorme, né? Jungle. Não, não está montada. Estamos na conversa. Sabes que aqui o essencial é montar a máquina, mas também é estar tá na conversa. Não, é, sempre fez parte da, da, da stream, o mais importante é, é mesmo a comunicação com vocês. A montagem do PC, embora seja essencial, porque pronto, tem, tem que montar o PC para o poder entregar ao cliente. Né? Pronto, eu vou só ver se a gráfica cabe porque há rumores que dizem que pode não caber. <laughs> Cabe sim, senhor, porque esta parte aqui é toda aberta. Só não dá assim direto, assim não iria caber, mas dá-se ali o, o toquezinho, a curvinha e tal e coisa. E pimba, e já está. Ora, acho que não me engano, é estes dois que têm que sair, exatamente. Também vamos precisar aqui de mais um SATA. Ora, RJB, muito obrigado aí pelos teus 100 bits. Muito obrigado aí também pelo teu apoio. Uh, eu ia dizer 200, mas não, são 100. Aquilo ali é que me aparece 2. Não, são mesmo 200. São mesmo 200, certo? Mandaste duas vezes 100. Posso colocar a minha questão em Quiaba. Uh, bandida, é mais fácil mandares privado no Discord. Mas também podes pôr aqui. Eu, desde que eu consiga, eu respondo aqui. Se for algo simples, se não der, corta com É alicate. Epá, já tivemos que andar a fazer adaptações. Cleópatra, como é que é? Tudo bem? Bom dia. GN Game Over, bom dia. Tudo bem? <laughs> Trabalha, pá. Boaca, esta máquina tem um processador i7-9700. Uh, pera, eu não vou já meter a gráfica que eu quero ver se ligo os cabos. Tem Tenho um 9700 tem uma gráfica 1060 gaming OC a motherboard é uma Z390 gaming X é esta esta board, esta borda tem o, o, o nome inspirado aí na JubaX é? gaming X JubaX <laughs> é só Juba é só Juba Se chama um JubaX ela fica chateada Está tudo bem, Cleopatra. Obrigado, obrigado. Se quiserem também deixar aqui, <laughs> nem comento, diz ela. É, é a paga da, do ponto de exclamação térmita. Está sempre aí a fazer. Que é para a malta se rir da minha super mega granada no código. No Eu até disse à malta. Como é que se diz o teu nick? E tu ainda reclamas? Que mulher, meu! Ouça! Ora, então já liguei ali o power. Estou a ligar agora aqui o cabinho de reset. Esta caixa é, tem, está, tem um design um pouquinho antigo. Há certas coisas que é um bocadinho mais chato de fazer, tipo aqui o, os cabinhos, não há muito o que fazer para eles ficarem assim todos muito bem escondidinhos, a não ser que eu os pusesse aqui por baixo da borda e não sei aqui. Mas também não acho necessidade, até porque a caixa é fechada. Obviamente que não vai ficar com um ninho de ratos aqui à frente, mas vêm dali os cabos. pronto é suficiente para o que é ora HD áudio. Este é que é mais chato para chegar ali ao fundo. Este é que é bem mais chato. Este cabo é minúsculo. Menos. Não, não chega lá. Assim fica nojento. Aqui para o painel frontal do áudio é que é um problema. Para o painel frontal do áudio temos este problema, tipo. Temos isto aqui, vamos ter que o pôr, não sei bem como. Bom dia. Está bem, calma. Podia, podia, podia yeah, yeah. <laughs> já estava a caminho está tudo. Ok, obrigado. Este aqui é que ainda tenho que ver se consigo arranjar alguma maneira de passar o cabo se calhar por trás mesmo da borda, porque isto é nojento assim. Portanto, vamos desligá-lo, mandá-lo lá para trás e depois já se vê. Agora, o USB não é problema porque o USB está aqui mais à mão. Vamos então montar o cooler, que neste caso é o cooler da origem. Era fixe com um cooler melhor, mas pronto. Não, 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 não fizeste, não fizeste eu é que estou naquela fase de mudar espera aí como estou a mudar do Stream Labs para o Stream Elements uh, ele não está não tá, essa notificação não está a cair Ism, muito obrigado aí pelos teus 5 euros de donation, muito obrigado uh, à partida também deves ter recebido os pontos que também mas sim, recebem, recebem de certeza que isso já tínhamos visto que, que se recebe muito obrigado pela tua donation então de 5€, muito obrigado foste o segundo subscritor e, e já deste também algumas donations e agradeço imenso pela, pela tua pela tua pelo teu apoio pela tua força que, que tens dado sempre OK, já recebeste os pontos e já os gastaste por comprar as tickets, OK? São bem, são bem empregos. Cuidado é com os lolos que andam para aí, anda para aí, malta, a querer fazer gamba a toda, a toda a altura. <laughs> Cuidado que esses gamblealls pode correr mal e perderem, claro que se ganharem, sabe bem, né? Duplicar os pontinhos, os tuners, ai não. Por falar em pontinhos, o segundo canal no Império Multimédia TV, também já temos pontos ora eu vou mesmo ter que tentar enfiar isto por aqui por dentro por trás da borda para ir ligar lá o áudio nem é? embaixo acho que é a única maneira de poder de poder dar e mesmo assim é porque aquilo parece que nem tem espaço lá embaixo. In ainda acho que vou ter que tirar a bordo de propósito só para ligar esta treta. É porque falta um bom bocado, mesmo. Ah, e se for preciso comer, nem sequer vai ligar aquilo. Isto do Gumball está rigado. Então, ganha-se. Às vezes perde-se, mas pronto. Ora deve ser daqueles morre a meio do caminho, não sei o que é que estão a falar. É... É, sim, tens o CPUZ, tens o hardware info. Como é que é? Ainda no outro dia estivemos a experimentar isso. Smash, como é que é? Bom dia, tudo bem? Ora, tens dois slots. Mais tarde, queres mudar? Tenho de ver. Tenho como saber a minha motherboard sem ter de abrir isto agora. Uh, sim, através do CPU-Z consegues. Pá, malta, se fizeram alguma pergunta que eu não respondi, que é normal que possam ter feito, voltem a colocar, está bem? Aircooler, porque não há cooling. O cliente é que fez este orçamento, meu. Uh, e até o color de origem, eu pessoalmente colocaria outro, né? mas, uh, para o que é, também sinceramente, acho que não vale a pena mais. Isto é, é, é para o senhor jogar um bocado, mas também não é nada de estar ali horas e horas e horas e horas, de certeza. Portanto, tem algum problema usar uma placa gráfica AMD com um processador Intel? Zero problemas, não tem problema nenhum mesmo. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Uh, Jesus, há muita gente a opinar sobre o que não sabe, portanto, gostam de opinar. A velocidade, a velocidade das ramos tem de ser igual? Tem de ser igual para trabalhar em dual channel. HW Monitor, é isso mesmo. Aquele PC do Instagram chegaste a conseguir limpar? Sim, limpei por dentro, montei o de processador e memória e pronto. E disse ao cliente para ver se o limpa por fora. <laughs> assim como quem é não quer a coisa disse mesmo, olha já limpei tudo por dentro, já não tem pó por fora você pega em um paninho úmido ou assim e dê-lhe uma limpezazinha. que gráfica AMD é que recomendas? Epá, é 5700 XT uh, como há, o BHT levou uma dessas uh, e, e parece-me ser uma boa relação qualidade preço <laughs> aquele cooler da Intel com o selo é tão feio é pá pois é de origem RX 590, é népia meu, nep 590 não, meu, isso é bué, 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 580 com, com um nome diferente, se quiseres uma gráfica bacana, convém já pensares numa 5700, XT ou não, depende do que tu possas gastar, mas claro, o preço é, é importante, né? Convém saber sempre o que é que tu queres, o que é que queres e podes gastar, para se poder opinar. Essa é uma das questões principais. Né? Por isso é que eu, quando me pedem orçamentos, digo sempre, o que é que queres gastar? Que é para saber o que é que eu recomendo à pessoa. Uh, o que é que queres fazer? Isso também é importante. Né? Se o cliente me disser, ah, quero fazer uns textos no Word, não lhe vou vender um computador de mil euros. Né? Como é óbvio. Uh, uh, Thundermind Towers e Barbas TV. Obrigado aí pelos vossos hosts uh, Peço desculpa também não agradeci logo Malta, faltam 8 minutos Para uma, como é que é? Fazemos um Marbles Ou continuamos aqui a tratar Aqui do PCzinho, também já está quase é? Se calhar acaba aqui o PC e fazemos depois o Marbles ainda. E olha lá, estamos com 112, 140 é muito para fazermos aí um giveaway hoje. Ainda 150, se calhar já é demais, mas 140 é possível? É o que é que me dizem? Chamam aí uns amigos. Hoje não devias almoçar, claro. <laughs> Eu tenho uma 960. Epá, para 960 foi bom, mas já não é já não é o ideal, né? Se puderes ir para algo superior, a 960 já já teve já teve a sua a sua altura de altas, né? Também tive uma 960 da, da ASUS, Strix, e na altura era, era brutal, né? Então eu vou tentar acabar aqui este PC, isto também é, se eu, se eu me focar aqui um bocadinho é 5 minutos. Uh, se não tiver tanta atento ao chat é 5 minutinhos e está despachado. E depois ainda fazemos um Marbles. Eu saio um nadinha mais tarde. Também não é por aí, acho eu. E ainda fazemos um Marbles. Mas temos que chegar aos 140 que é para fazermos aí um giveaway. O que é que me dizem? É forte ou não é forte? Tens uma 1670TI, uma gráfica porreira, A relação qualidade parece muito bom. Hidro, Hidro, ah, vol. pro PT, boas, como é que é? Tudo bem? Ora, ando a olhar para os cultos da Noctua, eu queria um silencioso mas que tivesse um airflow para o lado de trás da caixa. Isso depende da maneira que montas, muitas vezes. Ouvi dizer que para a semana vais pagar o almoço, é verdade? Epá, se calhar, se calhar, mas olha, eu ainda não disse a ninguém, portanto, ainda ninguém sabe. Ainda não dei essa novidade aí à, à malta. De tarde vais fazer live? Não, Jungle, não, porque senão eu atraso aqui as encomendas todas, mas não posso. Não tenho muita, muitas encomendas, mas... Nuno, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e que participes. Maltinha, se chegarmos aos 140, eu faço aí um giveaway hoje, automático, na hora e logo dado a alguém. Além dos outros giveaways que temos aí todos a correr, claro. Os outros dois que temos aí a, a, a bombar. Ah, ok, isto ainda me falta a fonte, portanto não vai dar para, para completar. Mas pronto, já fica tudo. Pelo menos já fica tudo alinhavado. E eu daqui a bocado depois meto a fonte e meto o Windows a instalar essas coisinhas todas. Porque sim temos que ir fazer um grande marble que agora a malta quer é corrida de berlindes. Ui, não pode ser este cabo e também não pode ser este aqui, portanto, troca. Vou já agradecer os novos followers, Maltinha. Muito obrigado aí por, por, terem, por terem vindo. Espero que sejam muito bem-vindos. Aliás, são com certeza muito bem-vindos. Espera é que gostem e que participem. Só ligar aqui os cabos SATA no sítio. Rei do microfone também está aqui a implicar com a caixa do computador ou a caixa do computador com o microfone. Das duas, três. Pronto, temos o computador quase montado. Quase. Falta-me resolver o problema do, do HD áudio para a frente. Uh, e ligar a fonte, mas isso depois também é 5 minutinhos. E eu resolvi isso logo, logo, logo. Agora deixam lá ver se isto ainda acaba aqui, porque o disco ali atrapalha mais um bocadinho. Tá para aqui qualquer coisa. Ah, Deu. Isto é a conversa, né? Ainda, ainda não tinha tirado isto E estava a achar que a gráfica não estava a querer encaixar Pois claro Claro que não ia encaixar Né? Hã? Ora Para cima delas, como um cão. Como é que é Nox? Tudo bem? Diz-nos dos ramos que eu vejo que suportam ou não Intel XMP, meter as bolas a rolar Let's go, meter as bolas a rodar Bandida Sofia, muito obrigado aí pelo teu host e Nuno, bem-vindo, espero que gostes e que participes. Então vamos aqui ao Marbles, né? a malta quer fazer a corridinha do Marbles. Este computador é chata bravo. Este está a instalar as atualizações do, do Windows. Desde as 10 e qualquer coisa. Ora então, in-game, que é para vermos aqui a janela, o que é que a gente está aqui a fazer. Nunca mais ganhamos moedinhas, meu, nunca mais ganhamos moedinhas para poder para poder trocar aqui os as bolas tipo pormos as bolas dos subs coloridas ou assim era giro Porque era muito giro mas pronto já pensei em gastar olha agora está mais barato está, a 10, está, ah, está em dólares ah, yeah, ok uh, 9 dólares 125 moedas estava sem 100 moedas a 10 euros portanto Olha, vamos aqui mesmo para esta que está em primeiro lugar. Crazy, bem-vindo. Espero que gostes e que participes. É só plays play, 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 play. Pronto, também vou fazer join antes que me esqueça. E depois vocês não têm lá a bola gorda e quadrada a fazer-vos concorrência. <coughs> Com a Smile e Felipe, espero que sejam, sejam muito bem-vindos. Espero que gostem e que participem. Está bem? Então, temos aqui um monte de malta já, já temos 41 participantes, não vamos chegar aos 140 viewers. Portanto, não é hoje ainda que vamos fazer um, giveaway. Quer dizer, eu aceito os vossos desafios, mas vocês não aceitam os meus. Não é? CTT, bem vindos espero que gostes e que participes. Bora, malta, start! Ver. Everyone, todas as bolinhas são iguais, não temos bolas de subscribe. Por acaso, curtia ter, pelo menos para a malta que tem sub, ter, ter as bolinhas ali coloridas, um pouquinho diferentes, mas pronto. Ai. Isto é um problema ter o teclado ali tão longe. Também é algo que quer ver-se mudo. Já sabem, aquele primeiro que vai ali é o recordista da pista. Não, é, não está a correr connosco. Nesta parte eu não vou relatar porque é tudo igual. Partilhaste no teu isto, fizeste o teu work. Obrigado. Obrigado. Eu agradeço a vossa ajuda. Então, já aqui temos o Janeiro 59 em primeiro lugar. Em segundo lugar, vem o CTT que é. Uh, acabou de chegar há bocadinho e entrou logo. Babux em terceiro. DM 23 em quarto. Quinto lugar de Blink. Godchin em sexto. Comic em sétimo. Devetuna estava em oitavo. Desapareceu dali. Não sei o que é que lhe aconteceu. Continuamos então com o Janeiro em primeiro lugar. A ver se estes números aqui funcionam. Não funcionam. Aqui, isto há de ser toda a gente que está a seguir o janeiro. Portanto, temos aqui o segundo lugar atrás, que é o Babux, atrás do, do Ghost, que foi o melhor tempo. Portanto, provavelmente, correndo bem para o janeiro, talvez nós consigamos bater o recorde desta pista. Era bom. Mas ele ainda não caiu, portanto poderá aqui ter feito toda a diferença e termos perdido o, o, o recorde, basicamente, que estava a, a, a poder ser batido. Então, mas temos outra coisa destas, outro funil neste momento então temos o CTT em segundo lugar mesmo atrás do, do Ghost ainda temos esperança de conseguir batermos o recorde da pista CTT aqui em grande em grande corrida sim, senhor uh, e agora o que é que se passa aqui vai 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 CTT vai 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 bater o recorde da pista bora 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 está feito eu acho que conseguimos bater o recorde da pista CTT é a acabar então em primeiro lugar Filipe 9 em segundo, Jungle PT em terceiro, JP em quarto, Comic 125 em quinto, Babux 6 sexto lugar, Janeiro 59 em sétimo, Janeiro teve tanto tempo a bater um recorde e a ser brutal mesmo. Acabou em sétimo lugar. André Pacheco em oitavo, Nox Borés em nono e M. Ramox 86 em décimo lugar, portanto a fechar o, o top. Vamos dar os pontos, quem ganha, já sabem, quem ganha. Recebe, um, recebe sempre pontos ou seja tuners são pontos para gastar aqui no nosso no nosso canal de várias formas podem fazer apostas podem juntar pontos e podem juntar pontos e participar por exemplo em giveaways podem etc há muita maneira de participarem no nosso no nosso canal de várias formas e com o tempo vamos colocando com certeza mais mais material, etc, para poderem trocar os vossos pontos até por material, tá bem? Será sempre uma possibilidade que vamos adicionando com o tempo. Se calhar não batemos o recorde, não batemos, sim senhor. 227 546. Este era 227 718. Portanto, batemos o recorde por muito pouquinho, mas conseguimos bater o recorde. Então. Quer dizer, nós batemos o recorde e alguém já o bateu a seguir, não? <laughs> Fomos enganados. <laughs> Foi a primeira vez que vi o CTT funcionar, é rápido. Ei... <laughs> Os CTT já me estragaram o dia. <laughs> Vils, muito obrigado aí pelo teu follow. Como é que é, Wolf? Tudo bem? Chegaste tarde? Rapaz, chegaste a horas, pelo menos, fazermos aqui umas corridinhas. Já sabem, também de terça a sábado, das 11h à 1, estamos cá sempre. Uh, e ainda ao sábado também à noite ou seja, ao sábado às 8 da noite também estamos cá, sempre pronto, é, é o horário, a não ser que eu não consiga por, por alguma razão, está bem? vai, ponto de exclamação, play maltinha, bora, toda, toda a gente aí a entrar 44 deve ser dos melhores, eu não sei quantos é que entraram há bocado, mas o nosso recorde em termos de participantes anda na casa dos 40 e tal, com certeza 46, 47... Malta, e chegarmos aqui aos 50, para assim termos a certeza que, o, que, que será o nosso recorde. Pelo menos que eu saiba, em termos de participações. Sim, Ultimato, não, os, a cena dos reactos não é obrigatório... Malta, 10 segundos, Pontos de exclamação, play que ainda não entrou. Não é obrigatório ser basicamente tecnologia. Podemos ver outras coisas qualqueres. Podemos ver... Um grande atralho, por exemplo, um sai da frente guedes, é preciso a gente se rir um bocadinho. Pronto, então vamos lá mais uma vez, mais uma corrida. Temos aqui um grande afunil para começar Estão a meter aí as cheats que eu estou a ver e os nitros. Godchina já caiu lá para baixo. Godchina já vai destacadíssimo cá em baixo. Comic 125 em segundo lugar. M. Ramos em terceiro. Eles estão ali a lutar pelo segundo lugar. Vamos acompanhar aqui um bocadinho então a luta pelo segundo lugar. Comic 125 ainda a conseguir manter alguma distância do, do M. Ramos. Ui, se tocasse ali na seta ia, ia dar alterações de certeza aqui na velocidade deles. Comics 125 continua em segundo lugar. M. Ramos em, em, em terceiro. Godchina vai lá na frente para já destacado. Comics 125 está-se a chegar perto, penso eu. Embora venha por outro lado, poderá ou não se chegar mais perto. Chegou, sim, -se senhor, mais perto. Perdeu agora tempo. Mr. Ramos ultrapassou. Portanto, temos agora de momento Mr. Ramos em primeiro barra segundo lugar. A ver, vamos quando se juntarem mais abaixo. Não, God China está em primeiro lugar. Vai lá na frente. Mr. Ramos destacado em segundo lugar. Comic 125 acabou por ficar para trás. Temos agora o André Pacheco também ali a aparecer. Embora eu pense que seja fake. Já não está ali. Não está já no, no, no top, Entretanto já está novamente. Este, estas corridas têm, têm essa... Como às vezes... Eles andam assim às voltas. Às vezes ele considera que quem está aqui está em primeiro lugar. E não está efetivamente. God China Vai cair, vai cair, e agora isto é o final, se não me engano. Portanto, quem cair no buraquinho ganha já. E Godchina acabou por cair em quinto lugar. M. Ramos86 a finalizar então a corrida em primeiro lugar. Comic 125 em segundo. JP P terceiro. André Pacheco em quarto. Godchina em quinto. Wolf Dam em sexto. Final Destroy em sétimo. Jungle PT em oitavo. High Pro PT em nono. E DM 23 em décimo lugar. Vamos então dar os pontos ao M R Ramox. M Ramox 86. Portanto, 10 pontinhos oferecidos a mais um user. Neste momento temos o top dos pontos um, que eu continuo em primeiro lugar. É normal, né? começa a stream, estou logo a ver -me. Porque tenho um monitor ali à frente para quem entra na loja perceber que eu não estou ali, mas que estou, estou cá atrás, portanto, tenho essa, essa situação. Assim, temos o Chato em segundo lugar, Zoldier Boy em terceiro, Pedro 90 em quarto e a Juba em quinto lugar, com 818 pontos. Já sabem, quem quiser, estes pontos fazem falta para comprarem os tickets para o giveaway de subs. Portanto, se forem subs, alguns destes. Tenho certeza que são, a Juba é, o Boy é, o Chato também é quase certeza, o Pedro90, não, o Pedro90 também é sub, portanto, aí está. Os subs acabam por se destacar com os pontos, porque também ganham o dobro dos pontos, do, dos restantes. Ao verem a stream, ganham o dobro ao verem a stream. O iPro, é, o iPro é Pro aqui do. Do Bárbaro. já tem 36 corridas efetuadas. Mais uma? É pá! Tem, tem que começar a fazer assim: querem mais uma donation? É, pimba, pimba, pimba. Mais uma corrida, uma donation de um euro. Eu até sou barato a pedir, já viram? Estou a brincar. E ainda diz que, ficou, que ficaste em última. Pois, pois. Ela já tem 20 e tal corridas também, já repararam? É. Nos Marbles fico sempre. Não ficas não, porque quando o meu filho fez. Tu ainda ganhaste duas corridas. Tu ainda ganhaste lá duas corridinhas. Quem não conhece e não, quer, e não quis ainda participar no, no giveaway, porque o giveaway também está lá a pedir para darem follow aqui. Se quiserem, está aí. Isso é a Twitch do meu puto. E já agora eu tenho um outro canal da Twitch que será o canal depois para. será o canal oficial dos lá do gaming lounge, de torneios, eventos, etc. Mas por enquanto é por enquanto é onde eu vou fazendo um gameplayzinho também para irmos tendo outros outros viewers e ganhando mais alguns viewers. Malta start ponto de exclamação play se quiserem entrar ainda na última corridinha do dia. Vai, bora lá Malta. O WK quer o VAR. Pá, não me parece que haja qualquer tipo de batota neste jogo. Ah, é sorte. Porque os berlindes, os berlindes podem simplesmente cair e passar um obstáculo ou bater nele. Como viram ali o Ultimato, está a ver? O Ultimato bateu ali, ficou e ia em primeiro lugar. Portanto, isto é, é, é uma questão mesmo de. Uh, não, o Ultimato estava lá. Ainda há bocado estava lá, acho eu. <laughs> Ora então, vamos lá ver o que é que se passa aqui. No primeiro lugar, temos então o WK em primeiro, a par com o Final Destroyer, mas. Mas não, está em segundo lugar. Final Destroyer, então, vai em primeiro lugar. Porto Forever em terceiro. Há para ali mudanças na, na tabela. Portanto, mas para já, para já, continuamos então aqui com o Final Destroyer. Oi! Porto Forever fez aquela batota, saltou lá de cima ali para a frente. Repararam? Repararam. Ganda É o Porto e basta. A é chamar barulho, a é chamar barulho já. Já foi, já foi dica para o barulho. Estou, estou a brincar. Porto Forever, ui, estes coisinhos a mandar para o lado pode ser muito. Muito bom para se perder tempo. Master em primeiro e vai ganhar com certeza sim senhor, Ai, quase que falhava quase que falhava ali o Panico Dem em segundo vamos lá ver se não falha também o Panico não falha não senhor Porto Forever em terceiro lugar Namcaps em quarto, WK em quinto B. Franklin vai fechar em sexto Ui, o JP ia é lançar demais portanto ficou o sétimo para o Bruno Ultimate em oitavo, JK em nono e o décimo lugar para o André Pacheco. Uh, repararam, neste top 10 temos mais subs do que os outros. Embora quem ganhou uh, tenha sido o Massa que não é sub. Já yeah, parecem pipocas. <laughs> a Juba é logo pipocas! O VAR resultou. Pois, fizeste foi cheats, tu. Começaste a chamar o VAR, pronto. Deram-te logo a win. Ora, Master. Master, KW, Wiz, e 10 pontinhos, Submit, e pronto, já temos mais 10 pontinhos dados. Maltinha, vamos então, Rainaga, muito obrigado pelo teu host, mas vamos, vamos dar então aqui o, o ridezinho, Maltinha, o que é que me dizem? Malta, streamer pequeno ou streamer com algumas views? O que é que me dizem? Gatuno, boas, como é que é? Tudo bem? Chegaste tarde? É, pá, ainda chegaste uma boa hora. Pagaste este Marbles com o um euro e não deu alerta? Pronto. Bora lá. Eu disse aquilo na brincadeira, mas olha, vejam lá então o top. Eu fiquei em último lugar dos que chegaram ao fim, claro. Isto não está com alerta porque eu estou a fazer a mudança do Streamlabs para o Stream Elements. Uh, digo eu que seja por aí que não esteja a dar o alerta, tá bem? Bi Be Franklin, então doou 1 um euro para podermos participar em mais uma corridinha. Fazemos mais uma corridinha. Pá, 1 um euro, 30% do valor é para os chulos do PayPal, meu. O NAV, o que é que tem o NAV? O NAV. Eu não vejo aqui nada dele. O que eu vi ele ontem, estava a pedir ajuda de um, de uma, da gráfica, que devia estar com algum problema. Ah, pois é, ele, ele estava. A... Mas ele ia fazer stream na mesma sem a gráfica, pelo menos, a partida foi isso que se falou, que era para ele chegar ao. para chegar a afiliado, faltava-lhe dois dias, acho eu. Malta, ponto de exclamação play. Não, eu estava a pensar, sinceramente, estava aqui a olhar para o Rafael, que está com 600 e tal pessoas, uh, para vos dar a conhecer um caster que vê torneios de CS com equipas portuguesas e, e, dá, e dá a conhecer. Ou então, uh, aqui um streamer mais pequeno que está neste momento no Football Manager. Basicamente olha ou aqui o Manowar que é cá sub também. Também é uma maneira porreira de poder ajudar a malta. Né? Vocês já sabem que eu tento sempre ajudar os streamers pequenos. Portanto, à partida, prefiro dar um raio. Malta, ponto de exclamação, play. Vai, tem 10 segundos. Prefiro dar um raio da malta mais pequena uh, do, que, do que aos grandes. Mas às vezes é bom também podermos dar a, a alguns grandes para também nos podermos dar a conhecer. Percebem um bocadinho também. Uh, damos a conhecer a você. vocês conhecem, no caso não conhecessem, e quem lá está também poderá nos ficar a conhecer, né? É um bocadinho por isso. És mod lá, ok? Quem é que está no FM? O Tsunami? Faz raio da mim que não streame. <laughs> Bah, eu tento ajudar os streamers pequenos. Vocês sabem que sim. E tentamos fazer isso todos os dias. Estou com a garganta tão seca, mano. Então, Bandida Sofia em primeiro lugar. Mas esta parte poderá mudar aqui alguma coisa? Não. Continua em primeiro lugar. Temos sim ali a luta pelo segundo lugar, bastante bastante quentinha. Luís Figueira em, em segundo lugar. Aliás, Bruno Bispo em terceiro. Babux em quarto, Chuba em quinto. Está ali a haver algumas mudanças com o M e também na luta God China a lutar o primeiro lugar eu carreguei no Bruno mas não é o Bruno que está em primeiro lugar está às vezes olha, estou a carregar no primeiro lugar ele diz que é o Comic 25 porque que ele já está a pensar que a pista lá embaixo vai mudar né agora sim temos então aqui Bandida Sofia em primeiro lugar com Nox Boreas em segundo, Mija na Rua em quarto, Saqueiro estava em terceiro, mas houve uma grande ultrapassagem, Mija na Rua a passar para primeiro lugar e esta treta lá vai outra vez para outro qualquer que ele acha que é o primeiro lugar, mas que não é. Pá, isto o ideal era eu conduzir mesmo aqui a, a câmara, mas está bué da longe, não consigo estar em condições. Ainda está aí o, o official fever, não tenho a certeza, sinceramente. deixa me passar, diz o Bruno Bispo. Já se trimei, mas infelizmente parei. Mas vamos, mas é falar de coisas boas. Bora lá ganhar isto. Let's go Bola Quadrada e gorda! Então neste momento temos aí o Calsen? Está em primeiro lugar ou não? Não, temos aqui então o André Pacheco em primeiro lugar. Juba está em segundo. David Turner vai em terceiro lugar. Vamos lá ver se alguns não se despistam aqui. Oi! Ultrapassagem! André Pacheco passou para primeiro lugar, Juba em segundo, DV Tuner em terceiro, luta bastante renhida ali entre o segundo e o terceiro lugar. Temos um daqueles obstáculos que poderá mudar completamente e está e mudou. Nox Boreas novamente então em primeiro lugar, DV Tuner em segundo. Não se preocupem que se por acaso eu ganhar, eu dou os pontos na mesma ao segundo classificado, também. Vocês sabem que já, já aconteceu. Nox Boreas vai ficar aqui preso, DV Tuner fica preso também, toda a gente fica aqui presa agora enquanto. O, os calhaus não se desaparecerem uh... Madjoca, compraste um monitor porreirinho, só vale é a pena não nos teres comprado a nós, porque pronto, nós não temos esse monitor no site ora, o B. Franklin acho que se despistou B. Franklin pagou um eurito para termos mais uma corridinha e despistou-se, David Tuner vai ganhar para essa corrida de caracóis e ganhou sim senhor, Art Félix em segundo lugar Nox Boreas em terceiro Isne em 4, Final Destroyer em 5 Godchina em 6 Rai Rainaga em 7, André Pacheco em 8o, Wolf Dem em 9 e Namcaps em 10. Vou então dar os pontos ao Art Félix, porque foi o justo, justíssimo uh, vencedor, entre aspas, né, ficou em segundo lugar, mas não interessa. Eu dou os pontos na mesma, uh, a quem fica em segundo, quando eu fico em primeiro. Ora, Arte Félix. Arte Félix, é exatamente. 10 pontos. Submit. E pronto. Maltinha, vamos então para um Ganda ride Hashtag. Hashtag. Ride do DV Underscore Tuner. E let's go. Malta, obrigado. Por estarem por aí. Muito obrigado pela vossa presença. Amanhã estamos cá novamente fortíssimos às 11 horas, das 11 a 1. Malta, muito obrigado. Vão aí conhecer o canal do Rafael. Ele está a fazer stream de CS:GO do jogo dos Vodafone Giants, portanto, como sabem, é uma equipa portuguesa, está bem? Bora, maltinha. Let's go. Muito obrigado pelo vosso apoio mais uma vez. Obrigado, coração. Agora eu tenho aqui o meu do Rai, que três pessoas, uh, espero que a duas stream me viu bastante bem. Olha, a flash é boa, mas também a ficou flechada. E olha o Aki, ele que jogou e ele que faz e consegue meter duas kills e Fox também de pente, já sei